Há quem diga que amor de pet não é amor, que pet não é filho e que eles não são capazes de amar a gente. Ser mãe é amar sem fronteiras, ser mãe é doação, amor verdadeiro e incondicional. Só quem já teve o amor de um sabe como é verdadeiro. Quem nunca chorou e foi amparado pelo seu gatinho? Eu tenho uma história particular. Meus filhos já me tiraram de uma depressão. Já me ensinaram muitas lições